Na tarde desta sexta-feira, os servidores públicos estaduais em greve estiveram acampados no Centro Político Administrativo. A Ordem dos Advogados do Brasil, OAB, deve intermediar a negociação entre o governo e o Fórum Sindical para o pagamento do RGA. O secretário de gestão apresentou hoje à entidade os dados econômicos do Estado relativos às despesas com o pessoal. Detalhes na reportagem de José Porto. O secretário de gestão, Júlio Modesto, apresentou os números da folha de pagamento, evolução de salários e carreiras na sede da OAB de Mato Grosso. A Ordem dos Advogados se propôs a fazer uma intermediação junto ao movimento grevista dos servidores públicos. O secretário sempre ressalta que a culpa pelo desequilíbrio fiscal no Estado, que já atinge 49,74%, ou seja, acima do limite de 46% da lei de responsabilidade fiscal, é culpa da gestão passada, que concedeu aumentos sem levar em conta o impacto financeiro. De 2007 a 2014, a categoria de servidores que teve o menor ganho real foi a da educação superior, com 15%. Já a carreira de auditor teve um ganho de 218%, o maior dentre todas do Estado. A folha de pagamentos do governo é de 700 milhões de reais, com 98 mil servidores entre ativos e inativos. O impacto da RGA, revisão geral anual, de 11,27%, seria insuportável perante esse quadro, segundo o secretário de gestão. O que houve foi a aprovação de lei sem o devido estudo de impacto financeiro, olhando para o cenário futuro. Quando você joga a despesa de pessoal à frente, com lei de carreira, com impacto de crescimento da folha, e não concilia isso com a sua capacidade de crescimento de receita, isso se deu ao longo dos últimos 10 anos, nós crescemos, quero lembrar, 230% de despesa frente a 156% de crescimento de receita. Esse estouro já aconteceu, o desequilíbrio se realizou no ano de 2015. Nós superamos os limites legal, os limites prudenciais e o limite legal de despesa de pessoal. Faremos todo o controle que pudermos fazer para voltar ao equilíbrio ainda nesse ano. Porque se assim não fizermos, nós estaremos colocando em risco a folha de pagamento já em janeiro de 2017. Perante a continuidade da greve e até um radicalismo por parte dos servidores, o governo já anuncia medidas amargas. Ações na justiça contra a greve e o anúncio de demissões de cargos comissionados. Eu não posso adiantar exatamente o número de cargos, porque vamos consolidar, pegar a aprovação do governador para trabalhar a parte legislativa, a proposta de lei a ser encaminhada para a Assembleia, quantificando a redução de cargos. Mas é a segunda fase da reforma. Quero lembrar, é importante dizer, que dos cargos comissionados que temos hoje, 1.500 cargos são ocupados por servidores que não são de carreira, né? Os exclusivamente comissionados. Isso consome 5 milhões de reais ao mês, né? 60 milhões no ano. Os cargos, na grande maioria, são ocupados por servidores de carreira, 77% dos cargos comissionados hoje. Faremos uma reforma, apresentaremos o governador semana que vem junto à Assembleia, reduzindo ainda mais o número de cargos comissionados também, como fizemos no ano passado. Os servidores permaneceram durante toda a tarde acampados aqui ao lado e também em frente ao Palácio Paiaguás, rechaçando a última proposta que o governo apresentou de um aumento de 6% parcelado em 3 vezes. O Fórum Sindical promete que os acampamentos no Centro Político vão continuar, inclusive colher assinaturas de servidores para uma ação popular, já para o enfrentamento também das ações que o governo já protocolou na Justiça, questionando a greve e cobrando o atendimento nas áreas essenciais. É uma greve legal, é uma greve que está sendo respeitada aos 30% dos servidores para atender o público, né, a população em geral, não vai ser afetada, entendeu? É só para mostrar que nós vamos ficar resistentes, nós vamos ficar aqui acampados até sair essa decisão do RGA. Na UAP, agentes penitenciários realizaram uma assembleia para deliberar a continuidade dos serviços nos presídios e o acesso de advogados aos presos. O presidente da Ordem dos Advogados avalia como gravíssima a situação atual do Estado com servidores em greve e promete intermediar as negociações. A Ordem, enquanto porta-voz da sociedade civil organizada, enquanto advogado da sociedade civil organizada, não ficaria omissa nesse momento. Então nós chamamos o governo do Estado, através do secretário Júlio, para que apresentássemos para nós a real situação do Estado e as justificativas dos patamares da contraproposta do Estado, para que possamos entender, para a partir de agora começar a ir dialogar com o Fórum Sindical, para que possamos ter muito claro a garantia dos direitos
dos trabalhadores, dos servidores, que é o principal patrimônio de um governo, é quem dá vida ao ser inanimado, o Estado, é o seu colaborador, é o seu servidor que concretiza e devolve os serviços do Estado à sociedade. Então, nós queremos garantir os direitos do servidor, agora conhecendo a realidade do Estado, ir dialogar com o Fórum Sindical para que não, a sociedade não padeça com esse impasse. Olha, e o desembargador do Tribunal de Justiça de Mato Grosso, Alberto Ferreira de Souza, decretou agora há pouco ilegalidade da greve dos servidores públicos de Mato Grosso. Ao todo, 11 sindicatos e associações foram interpelados pelo Executivo com pedido de multa diária de R$100 mil em caso de descumprimento da liminar, o que acabou sendo acatado pelo magistrado. Ou seja, o governador cumpriu aquilo que havia prometido.